E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, a parte 1 desse vídeo, aonde estamos falando aqui sobre o filho de Gugu. Pois é, ele mesmo, a assessoria de Gugu, diz que suposto o áudio do filho é criminosa. Vejam só, a declaração ocorreu após um veículo de comunicação divulgar em áudio atribuído a seu filho mais velho do Gugu, do comunicador, aonde ele diz ter recebido ameaças da mãe. Vejam só, a assessoria de imprensa de Gugu Liberato divulgou um comunicado aonde afirma a família do apresentador estaria sendo vítima de notícias difamatórias, inverídicas e da divulgação criminosas de dados de prova protegidos por segredo de justiça. A declaração ocorreu após veículos de comunicação divulgarem áudios atribuídos a João Augusto Liberato, no qual o filho mais velho do comunicador diz ter recebido ameaças de sua mãe, Rosimirian de Mateu. Nos últimos dias, a divulgação de um áudio atribuído a seu filho João Augusto Liberato superou o limite do comportamento ético e o respeito dos valores humanos. O segredo de justiça justiça foi imposto pelo poder judiciário e ministério público justamente para preservar a intimidade dos filhos e menores envolvidos na nota no áudio sem ver a cidade comprovada João afirma que a mãe o teria ameaçado falando que ela ligaria para um advogado e que o filho ia se ferrar mesmo sem confirmar a existência da gravação a assessoria de Gugu fala que o vazamento serão investigados as sucessivas Reiteradas quebradas de sigilo judicial vem sendo objeto de investigações criminais, também sigilosas, por parte do Poder Judiciário e do Ministério Público, não só para resguardar os direitos dos menores, mas por afrontar diretamente toda a credibilidade e a segurança do sistema judiciário brasileiro. Aponta o comunicado. Olha só, galerinha, será mesmo que tudo isso aí que está rolando? É verdade? Será que tem algo por Atrás da morte de Gugu, como o Rafael William, muito amigo de Gugu, revelou em um podcast, também há comentários de que a mãe estaria acobertando o filho, pois ele estaria usando drogas, mas nada disso é confirmado, são apenas especulações da internet. O que você acha que realmente aconteceu com o Gugu naquele dia? Bom, deixa aqui nos comentários. A gente vai ficando por aqui. Qualquer informação atribuída a Google, estaremos trazendo aqui na total emergência. Então, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Eu sou o Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!